No vídeo de hoje, me transformei em vários personagens do Guardião de Bambam aqui no Brooklyn Heaven. E eu vou mostrar pra vocês todos os ID's dessas skins aqui no Brooklyn Heaven. E antes de eu começar, bora fazer um teste? Vamos ver quantas pessoas gostam de Brooklyn Heaven aqui no canal. Então só quem gosta de Brooklyn Heaven, deixa o like e se inscreve aqui no canal pra eu saber. E cara, pra liberar a primeira skin do Guardião de Bambam, a gente precisa estar fazendo alguns segredos novos aqui do Brooklyn Heaven. Então não vamos perder tempo não, porque mano, eu tô muito animado e muito ansioso pra ver como é a skin do Guardião de Bambam aqui no Brooklyn Heaven. Tá, e o primeiro segredo, ele fica escondido aqui no hotel do Brooklyn Heaven. E basicamente, a gente precisa vir aqui na parte de trás daqui do hotel. É uma parte que quase ninguém vem. Então por isso que aqui esconde um segredo que eu acho que quase ninguém sabe também. Mas pra isso, a gente vai precisar vir aqui no nosso inventário e a gente vai pegar aqui uma cama e também uma escada. Certo? E a escada a gente vai colocar bem aqui embaixo. A gente vai subir em cima dela e vai colocar uma cama bem aqui em cima. Calma aí. É, eu acho que eu coloquei certo. Tá, então bora testar aqui se eu coloquei realmente certo e... Calma. Ah, mano, eu caí aqui pra fora, cara. Calma aí, eu já sei. Eu vou colocar a escada um pouco mais... Pera, ali em cima não, né, velho? Eu vou colocar a escada um pouco mais aqui pra cima e assim eu vou ficar muito mais alto. Então, beleza. Eu vou colocar a cama de novo e, cara, tem que dar certo, mano. E... Ah, mano. Ah, que ódio! Ah, mano. Eu até caí aqui, cara. Ah, eu tive uma ideia. Só que pra isso a gente vai precisar de um caminhão de bombeiros. Até porque ele tem essa escada gigantesca, maior do que aquela escada que eu tinha lá. Então beleza, vamos pegar aqui o carro. Tá, e eu só preciso colocar o carro lá no lugar onde a gente quer, mano. Que é mais ou menos aqui. Que beleza, como é que sobe, será que esse, essa escada? Pera, deve ter algum botão aqui desse carro, mano. Onde é que será que tá, véi? Bom, eu não sei, mas eu vou sentar logo. Ah, já dá. Não, mano, sou muito burro. Eu mesmo consigo colocar aqui, cara, beleza. Tá, e a gente vai colocar a cama mais ou menos aqui nessa direção. Pera aí que eu caí daqui de cima e beleza. Então tá, deixa eu pular aqui e... calma. Uou, consegui, véi. Mano, realmente funcionou, cara. E aqui realmente tem uma passagem secreta, mano. Que isso? Tá, eu só vou precisar aqui de uma lanterna, até porque aqui tá muito escuro, cara. Pronto. É, e aqui basicamente é uma passagem secreta, mas aqui não tem saída, mano. E agora, como é que eu vou sair daqui, cara? Oxi, mano, ferrou demais, mano. Tá, deixa eu ver se eu consigo fazer aquele esquema da cama de novo, tá? Vamos sair e... Uou, consegui sair, mano. Toma. Então, beleza, pra gente terminar esse segredo, a gente vai precisar vir aqui no metrô do Brooklyn Heaven, que basicamente fica aqui embaixo. Aí você me pergunta, ah, como é que aqui tem um segredo? Vai, lógico que aqui tem, cara. Só que, tipo assim, ao invés de a gente entrar aqui dentro do metrô, a gente vai vir aqui pra trás, que vai ter esse Downtown Station. E como vocês podem estar vendo, aqui é impossível de eu atravessar. Mas se a gente vir aqui nesse Downtown Station e clicar nele, basicamente aqui vai abrir uma passagem secreta, mano, sim. Olha só isso, cara. Literalmente eu consigo passar aqui novamente. E, cara, essa passagem secreta literalmente dá debaixo daqui do lobby do Brooklyn Heaven. Mano, isso aqui é muito bizarro e poucas pessoas sabem que existe essa passagem secreta aqui dentro. E galera, para o próximo segredo, a gente vai precisar vir aqui no aeroporto do Brooklyn Heaven. Então vamos entrar aqui de boa e ignorar toda essa parte aqui, até porque não tem nada de interessante aqui, então só bora. Tá, então beleza, vamos passar aqui pela esteira e a gente vai entrar aqui nesse lugar, que basicamente é o lugar onde fica o avião. Então beleza, estamos aqui dentro. Tá, e esse segredo consiste da gente colocar uma cama aqui também. A gente vai ter que escolher um lado da janela. Eu vou colocar, eu acho que nessa janela aqui, que parece ser mais fácil. Então tá, vamos entrar e, cara, olha só isso, mano. Eu consigo literalmente ver tudo aqui por fora do avião do Brooklyn Heaven, mano. E como vocês podem estar vendo, o avião basicamente fica debaixo daqui do Brooklyn Heaven. Isso aqui é muito bizarro. Tá, agora como é que eu vou sair daqui, velho? Pera, deixa eu pular e... Ufa, beleza. Eu achei que eu ia cair lá embaixo, velho, mas beleza. E galera, finalmente a gente liberou o primeiro personagem aqui do Brooklyn Heaven. Mas primeiro, a gente vai precisar ficar carequinha, mano. Sim, agora eu tô literalmente todo careca aqui no Brooklyn Heaven. E, cara, o que que tá acontecendo, mano? Oxi, o avião começou a tremer, velho. Tá bom, né? Então, beleza. O primeiro item que a gente vai colocar é esse que tá aparecendo na tela, que basicamente é a cabeça do Bambam. Pronto. Agora sim, a gente já tá com a cabeça do Bambam aqui, mano. E, cara, olha só que bizarro, velho. Ele é muito engraçado, mano. Tá, e para o próximo ID, a gente vai estar colocando aqui o ID da camisa, né? Até porque, quem que seria o Bambam sem a camisa vermelha? E, por último, a gente vai colocar o ID da calça. É, a calça também é vermelha justamente pra combinar com o personagem. E a
agora, pra completar tudo, a gente vai colocar a coloração vermelha, mano. Sim, pronto, agora sim, moleque. A gente é literalmente o Bambam aqui no Brookhaven, cara. Olha só isso, que bonitinho. Bonitinho nada, que tem uma cara meio esquisita, hein, mano. Mas enfim, vamos sair daqui desse lugar. Tá, beleza, eu tô caindo de paraquedas, velho. Meu Deus, eu não sei se o Bambam sabe voar, mas, mano, tamo caindo de paraquedas aqui. E já vamos cair de paraquedas na casa dos jogadores, pra gente trollar eles e ver a reação deles quando vê o Bambam na casa deles. Bom, eu já vou entrar dentro dessa casa aqui. Bom, eu não vou pedir, tá ligado? Não quero saber, eu simplesmente só vou entrar na sua casa sem pedir mesmo. E, cara, parece que aqui tá tudo fechado, mano. Tá, eu vou ir aqui na parte de cima e ver se tem alguém aqui dentro dessa casa. Oi, tem alguém aí, véi? O Bambam tá na sua casa, cara, sim. Onde é que vocês estão? Ué, mano. É, pelo visto, não tem ninguém morando nessa casa. E só por isso eu vou estar roubando o cofre dessa casa aqui, véi. Tô nem aí. Vou roubar aqui o cofre mesmo, beleza. Uhul, dinheiro, toma. Tá, será que eu roubando o cofre vai chamar a atenção do dono da casa? Ah, tá aqui o dono. Ah, mano. Ah, velho, ele me baniu da casa dele, cara. Só porque eu roubei o cofre dele, mano. Nem deu tempo pra conversar com o dono da casa, velho. Então, beleza, vamos mandar aqui de skate e tals. E... ué, pera, eu tô aqui na frente daquela casa e, mano, parece que o dono da casa tá comendo ali na mesa, velho. Ok, ok, eu vou entrar aqui sem pedir também, que eu não tô nem aí. Ó, vou entrar aqui. E aí, galera, só de boa, mano? E aí, tá comendo aí, cara? Ó, o que que tem aí pra comer? Que eu quero, eu tô com fome também, mano. Ó, os caras parecem ser legal, hein? Eles até agora não me baniram, velho. Então tá de boa. Tá, e eu falei aqui pra eles que eu tô com fome. Ó, galera, eu tô com fome, beleza? Eu quero comida, beleza? Uai, parece que esses caras são malucos, velho. Eles nem ligam pra mim, mano. Eles nem perceberam que eu tô na casa deles, eu acho, sei lá. Quer saber? Eu vou roubar esse cofre aqui também. Tô nem aí. Ó, vou abrir aqui seu cofre, beleza? Vou roubar mesmo. E aí, cara, vai fazer nada comigo não? Eu tô com todo o seu dinheiro, mano. Ó, tô com todo o seu dinheiro aqui. Você não vai me banir não, cara? Ô, mano, que pessoal chato, hein, velho? Eu vou colocar minha cama aqui e eu vou embora desse lugar, mano, que eu já tô cansado. Esse pessoal é muito chato, velho. Ih, ó a polícia aqui, velho. Ó a polícia. E aí, senhor policial? E aí, vai me prender não? Eu sou o Guardião de Bambam. Eu sou o Bambam, eu sou muito perigoso, cara. Ó, tô com arma aqui e tudo, mano. Você não vai me prender não, cara. E ele falou o Bambam. É, lógico que eu sou, cara. Não tá vendo não? Você é tonto? Oxe, mano, esse pessoal do Brookhaven tá ficando muito maluco, mano. E, galera, pra gente tá liberando aí a nossa próxima skin aqui no Brookhaven, basicamente, eu preciso tá roubando 3 cofres aqui no Brookhaven. Mas, cara, isso é muito fácil. Até porque eu sou o mestre de roubar cofres aqui. Ué, que é isso? Oxe, do nada aqui tem um monte de aranha, véi. Meu Deus! E, pelo visto, a casa tá pegando fogo, cara. Tá maluco, deixa eu entrar. Ih, mano, não dá pra entrar, cara. Tá, eu vou ter que usar aqui meus poderes pra estar entrando aqui dentro. Vou colocar aqui minha cama. E, beleza, tô aqui dentro. Nossa, velho, realmente tá tudo pegando fogo, velho. Então, beleza, eu tô aqui com o meu extintor de incêndio. Eu vou apagar o fogo aqui dessa casa, mano. Até porque eu preciso do dinheiro da casa, mano. E se a casa estiver pegando fogo, não tem como pegar o dinheiro. Ih, que é isso aqui, doido? Tem um zumbi aqui, cara. Oxe, que menina feia, velho. Sai fora, zumbi, ô louco. Eu tô tentando apagar aqui o fogo da casa e você me atrapalhando, oxe, mano. Ah, mano, pera, o zumbi me baniu da casa. Oxe, cara. Ah, mano, do nada o zumbi me baniu da casa, velho. Eu tava tentando ajudar, velho. Então, beleza, eu vou chegar aqui nessa outra casa aqui e, cara, eu me arrependi de ajudar os outros. Agora eu só vou entrar nessa casa, roubar o cofre e não vou ajudar mais não, velho. E aí, galera, beleza? Vou roubar o cofre de vocês aí, tranquilo. Bom, eu espero que não tenha problema de eu roubar o cofre de vocês, mano. Só preciso de um dinheirinho aqui só pra liberar aí a minha próxima skin do Garden of Bambam. Beleza? Vou pegar aqui o dinheiro. Ok, primeiro cofre roubado aqui do Brookhaven. Tá, agora eu vou passar por aqui. Ah, eu já sei um cofre pra eu estar roubando, que é muito fácil de roubar, velho. Até porque esse cofre não tem dono. Ou talvez tenha. Esse cofre fica escondido aqui no Town Hall do Brookhaven, aqui na prefeitura. E, cara, bem aqui do lado, eu não sei se vocês já chegaram a ver, tem aqui um cofre, mano. E, bom, eu vou literalmente roubar esse cofre aqui, beleza, e pegar todo o dinheiro. Toma! Bom, eu não sei de quem é esse cofre, mas eu roubei o segundo cofre aqui no Brookhaven. Então tá, vou roubar aqui essa casa. Ih, tá aberta, mano. Tá, então possivelmente é o lugar onde eu posso estar roubando o cofre. E, cara, o cofre dessa casa aqui, ela é muito bem escondido, tá ligado? Mas como eu sou muito bom em roubar cofres aqui no Brookhaven, eu sei muito bem onde é que tá. Basicamente, ele fica preso aqui numa parede, velho. Calma aí. Fica alguma parede aqui no canto esquerdo, mano. Pelo que eu sei. Beleza, beleza. Consegui entrar e, cara, encontrei o cofre, mano. Uhul! Roubei mais um cofre. Toma! E, bom, galera, a skin que eu liberei agora, basicamente, é a skin da Bandalena. Eu, primeiramente, vou precisar tirar aqui minha cabeça e... mano, que coisa feia, velho. Poxa, eu tô todo vermelho, esquisito. Tá, enfim, o primeiro ID pra gente tá utilizando é esse ID que tá aparecendo aí na tela, que basicamente é a cabeça da Bandalena, beleza? Ó, que bonito.
bonitinho, mano. Ela toda fofinha. O próximo ID basicamente é da camiseta dela, né? Que é uma camisa branca e tal, bem simplona. E o último ID basicamente é o ID da calça, né, velho? Até porque ela é branca, então tem que ser toda branca. E por último a gente vai colocar a coloração branca e pronto, mano. Olha só isso, cara. Eu literalmente virei a banda lenda aqui no Breaking Heaven, mano. Olha que bonitinho. Bonitinho nada, olha essa cara estranha, velho. E, mano, encontrei aquela zumbi de novo, mano. Olha essa zumbizinha aqui. Ah, mano, o que que eu fiz, cara? Eu já fui banido, mano. Eu nem tava entrando na casa, eu fui banido, velho. Poxa, mano, esse pessoal acho que não gosta da banda lenda não, hein, velho. Ó, eu cheguei aqui e perguntei por que me baniu. Poxa, até porque eu fui banido sem motivos, né, cara? Ah, mano. Olha só, mano, o cara tá me jogando no chão, cara. Meu Deus. Poxa, mano, o que que eu fiz pra vocês, velho? Pra vocês me tratarem assim. Poxa, eu sou tão bonitinho pra fazer isso comigo. Então tá, já que eles estão me tratando mal aqui no Brickhaven, eu peguei aqui um tanque de guerra justamente pra eu quebrar aquela casa. Mano, não vai ficar assim, beleza? Você me baniu da sua casa sem motivo e agora eu vou destruir a sua casa, mano. Ó, vou atirar nela, beleza? Tô nem aí, vou atirar e quebrar a sua casa inteira. Ela tem sorte que o tanque de guerra não consegue entrar aqui dentro, mano. E, cara, o pessoal que tá brigando, mano, a menina falou analfabeta e a outra falou tu também. É, que isso, véi? Calma, mano, não precisa brigar, cara. Poxa, véi, do nada tá acontecendo uma briga aqui no Breaking Heaven, mano. Eu acho que baniram a menina, hein? Mano, esse pessoal é o pessoal mais desumilde aqui do Breaking Heaven, mano. Tá banindo todo mundo, cara. Ah, mano, me baniu da casa, véi. De novo. É, realmente, esse pessoal é o pessoal mais desumilde do Breaking Heaven, mano. Me baniu pela segunda vez. E, galera, a gente conseguiu liberar aí mais duas novas skins pra gente estar utilizando aqui no Breaking Heaven. Só que pra isso, eu preciso tirar minha cabeça, né, véi? Pra não bugar aqui e... Cara, que coisa feia, velho. Ok, e a primeira skin que a gente conseguiu liberar é a do Jumbo Josh. Então o primeiro ID que tá aparecendo aí na tela é a da cabeça dele, cara. Olha só isso, mano. Mano, esse daqui, sem dúvida, é um dos bichos mais bizarros do Guardian of Bambam, velho. Olha só que esquisito. E agora a gente vai colocar aqui o ID da camisa, beleza? A camisa verde. E, cara, olha só isso, mano. Que bonito. Bonito nada, né? Mas tá ficando bem legal. Agora, por último, a gente vai colocar aqui o ID da calça verde, mano. E pronto. Agora sim, a gente virou o Jumbo Josh aqui do Breaking Heaven, cara. Ah, só tá faltando um detalhe, mano. A gente precisa colocar a coloração verde, né, velho? Até porque eu sou todo verde. Ok, e pronto, cara. Olha só que da hora, mano. E como a gente liberou dois personagens, agora eu vou mostrar o segundo pra vocês. Que o primeiro ID é esse daí, beleza? Que é o da cabeça dele e... Ué, bugou a cabeça, mano. Que é isso? Ok, ok. A gente vai tirar a cabeça do Jumbo Josh e, cara, olha só isso, cara. Esse aqui, pra você que não sabe, é o Opila Bird. Ele é bem engraçado, mano. A cara dele é muito assustadora, velho. Ele é tipo um pássaro. Sei lá, cara, esquisito. E beleza, o segundo ID é o ID da camiseta dele, beleza? Que é uma camiseta meio rosinha e tal, toda bonitinha. E agora a gente vai colocar o ID da calça, beleza? Que a calça é mais ou menos meio que as pernas de uma galinha, né, velho? Até porque o Opila, ele realmente parece uma galinha, né, velho? Na verdade, ele é um pássaro, mas parece uma galinha também. E agora, por último, a gente vai estar colocando aqui a cauda dele, velho. A cauda não. É, meio que a cauda, só que feita de pena, tá ligado? Então, ó, agora ele tá bem completão. E beleza, eu só vou colocar aqui a coloração dele, que é meio rosinha. Pronto, agora sim, velho. A gente virou o Opila aqui no Breaking Heaven, mano. Olha só que bizarro. Lógico que aqui tá meio bugado e tal, mas é porque a minha skin, ela é meio bugada mesmo. Mas eu tenho certeza que na de vocês vai ficar super normal. E agora alguns ideias bônus, basicamente é o ID da mochila do Opila, mano. Sim, é basicamente uma mochilinha segurando aqui o Opila dentro, mano. Isso aqui é tudo bonitinho, velho. Ah, que bonitinho, mano. E outro ID bônus, basicamente é o ID da galinha que fica aqui em cima, né, mano. Outro Opilinha também, bonitinho. Que meio que seria como se fosse um animal de estimação dele, né, velho? Aqui do ladinho e tal, todo bonitinho. E beleza, a gente tá de Opila aqui do Breaking Heaven. E, cara, pra gente tá liberando nossa próxima skin, a gente precisa estar trollando alguém aqui no Breaking Heaven. Tipo, meio que fazendo uma trollagem aí pra meio que ele tá morrendo aqui no Breaking Heaven. Agora, como eu vou fazer isso? Eu não sei, mas eu vou tentar. Eu sei de um bug aqui no Breaking Heaven que a gente precisa estar pegando aqui um ônibus aqui no jogo. Então tá, tô aqui com um ônibus, beleza? E, cara, eu só preciso de alguém que entre aqui dentro do ônibus. Ó, vou pegar aqui um pessoal que tá girando, inclusive. Ó, o pessoal maluco, velho. Meu Deus. E beleza, já que eles estão aqui dentro, basicamente o bug funciona da seguinte forma: a gente precisa estar estourando os pneus daqui do ônibus, mano. Ó, vou estourar aqui os pneus, beleza. Ah, velho, eles saíram do ônibus, cara. Entra aí, velho, por favor. E eu falei aqui, entra no ônibus. Beleza, eles estão entrando realmente e tá. E, cara, pro bug tá funcionando, a gente precisa tá. Pera, sai do piloto, cara. Deixa eu dirigir, mano. Ok? E pro bug tá funcionando, a gente só precisa fazer isso aqui, mano. Sim, a gente precisa estar voando com o ônibus. E, cara, ele vai literalmente... Ué?
Não funcionou. Oxe, mano, era pra tá funcionando, cara. Mano, esse bug do ônibus, basicamente o ônibus tinha que descer lá pra baixo, né, velho? E pelo visto não funcionou e beleza, tá bom, né? Tá, então deixa pra lá e... Ué, o que aconteceu aqui, mano? Oxe, mano, aconteceu um acidente, cara. Ih, o pessoal tá brigando, não sabe cuidar dos problemas sozinha. Sei sim. Oxe, mano, o pessoal tá muito doido, cara. Para com isso, velho. Oxe, do nada o pessoal brigando aqui no Brooklyn Ave, sai fora. E, mano, o que que o cara tá fazendo com o meu caminhão? Com o meu ônibus escolar, velho? Tá louco, mano? Olha lá, velho, ele tá pegando velocidade e ele vai bater, velho. Não! Ah, velho, o que ele tá fazendo, mano? Tá destruindo meu ônibus todo, cara. Oxe, que cara maluco, mano. Tá, eu cheguei nesse cara aqui e eu falei, vem comigo. E ele falou, yes. Tá bom, então, cara, pode vir comigo aqui, me acompanhe, beleza? Galera, eu vou fazer a trollagem com esse cara aqui justamente pra eu estar liberando logo a próxima skin aqui no jogo. Só que pra isso eu preciso chegar até o final do mapa pra jogar ele pra fora do mapa, tá ligado? Mano, quer saber? Você é muito pesado, cara. Você é muito pesado, velho. Vou te jogar aqui, beleza? E eu vou pegar aqui um carro pra gente, mano. Pronto, agora sim. Beleza, e com esse carro aqui eu vou te levar pra lá, cara, bora lá. Vou botar aqui super velocidade máxima. E cara, agora sim o carro tá muito rápido, velho. Se alguém tá muito derrapante por causa da chuva, velho, meu Deus. Beleza, beleza, chegamos aqui no final do mapa. E cara, é o seguinte, eu vou colocar aqui uma escada e você vai ter que subir em cima dela, beleza? Tá, beleza, parece que ele tá subindo ali e... Ó, aê, moleque. Tá, eu vou subir aqui também, cara. Ó, e eu só quero te mostrar uma coisa aqui, beleza? Só quero te mostrar uma coisinha aqui que é bem legal, mano. Só que pra isso você precisa subir em cima do meu colo, velho. Então sobe aí, beleza? Ó, aê, moleque. Ó, e basicamente ele fica bem aqui no canto, mano, ó, bem aqui. Ó, ó lá, velho, olha lá. Ih, errei, velho, errei. Ó, não queria te jogar não, cara, foi mal. Ó, ele tá bem ali no canto, mano, ó, olha lá. Ah, eu caí também, velho. Bom, pelo menos eu consegui trollar o cara, né? Aê, moleque, consegui liberar mais uma skin pra gente estar utilizando aqui no Brick Heaven, no Guardian of Baba. Na verdade, eu liberei duas skins. E beleza, vamos lá pra uma casa? Até porque tá chovendo demais aqui no Brick Heaven, velho. E eu não quero pegar... Ai, sai fora, ó, o cara dirigindo que nem maluco. E eu não quero pegar aquela frio aqui, né, velho? Então, beleza. Ó, vou entrar aqui dentro dessa casa e tal. E beleza. E galera, o primeiro personagem que a gente liberou foi do Nanabe. Acho que se chama Nanabe mesmo. E tals, mas mano, o primeiro ID dele é esse daí que tá aparecendo na tela, beleza? Que basicamente é essa cabeça bizarra aqui, estranha. Eu só preciso tirar a cabeça aqui do... da galinha aqui, né? Tirar aqui a cabeça e... ó, só isso, cara, que bizarro! Ok, ok, vou tirar aqui as outras coisas aqui da galinha, beleza? E cara, o próximo ID é da camiseta dele, beleza? Que a camiseta dele meio que é azul, né? Não tem muito o que mudar. E por último, a gente vai estar colocando aqui a calça dele azul também, velho. Ó, a gente já tá criando forma, hein? Só que mano, ainda tá faltando alguma coisa aqui nessa skin, velho. Até porque ela tá faltando aqui algumas garras. E por isso que o ID da garra é esse aí que tá aparecendo na tela, velho. Beleza? E olha só essas garras aqui, cara. Meu Deus! É, realmente o personagem ficou bem legal assim desse jeito, cara. Bom, e como eu liberei duas skins, agora esse daí é o ID da skin do Slow Slime, que basicamente aí é um caracol, sei lá. Então, beleza. Eu vou colocar aqui o primeiro ID, que basicamente é a cabeça dele. E, cara, olha só essa cabeça bizarra, mano. Ele parece o Gary do Bob Esponja, mano. Ok, ok. E agora o segundo ID é o da camiseta dele, beleza? Que é uma camisa amarela, assim como os outros, só é coloração. E por último, a gente vai colocar aqui o ID da calça, mano. Sim, eu vou só tirar essas garras aqui que não combina com ele. E, cara, olha só isso, mano. A gente virou o caracol lá do Guardian of Baba, mano. Que isso, doido? E lógico, a gente só precisa estar colocando a coloração dele aqui pra gente ficar combinandinho. E pronto. Ah, moleque doido. Olha só que lindo, cara. E parece que parou de chover. É, não parou de chover aqui no Brick Ave, não. Foi muito ao contrário. Olha lá, o cara do caminhão. Véio, esse cara do caminhão é todo maluco, mano. Ele dirige que nem doido, velho. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final, beleza? Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e também assistir algum dos dois vídeos que tá aparecendo aí na tela. Muito obrigado mesmo por assistir o vídeo até o final. Valeu, falou e é nóis. E até o próximo vídeo.